Grande orgulho do Brasil. No programa de hoje vamos falar sobre uma raça brasileira, ideal para quem quer uma companhia independente, ágil e inteligente. Pode ser cão de companhia ou alerta. Muito popular no país é valente, resistente, de pelagem curta e porte pequeno. No programa de hoje vamos falar sobre o terrier brasileiro, popularmente conhecido como Fox Paulistinha. Está no ar mais um capítulo do programa Este Bicho é o Bicho, série Cães. O terrier brasileiro é um cão que conquistou rapidinho os corações dos brasileiros, com seu jeito único e sua grande independência. Com grande capacidade de aprendizado, é fácil de ser adestrado, extremamente esperto e muito apegado ao dono. Apesar de ser uma raça de pequeno porte, ela precisa de um pouco de espaço, porque adora brincar, tem espírito de caçador e gosta de liberdade. Enfim, é para falar sobre essa raça super bem-humorada que vamos agora em busca de quem entende do assunto. Quem vai nos falar mais sobre a raça é o criador Rogério Garcia Dutra, proprietário do canil Uber Fox. Tudo bem, Rogério? Tudo bem, Luciana. Vamos começar o programa contando um pouquinho sobre a história da raça? Bom, a história da criação da raça existe em várias vertentes, mas a mais aceita é que durante o século XVIII, quando os jovens brasileiros iam estudar no exterior, após a conclusão desses cursos, eles traziam os cães de companhia deles. E geralmente eram cães da raça, do grupo Terrier, né, que faz parte do Terrier brasileiro. E esses cães eram levados para fazendas, já que quem tinha direito de estudar na Europa era filho de grandes fazendeiros. Então, chegava no Brasil, eram soltos na fazenda e cruzavam com cadelas locais, né, nativas da região, e foram gerando o tipo Terrier brasileiro. Também conosco o criador Marco Antônio Berna de Almeida, proprietário do canil Marva Fox. Tudo bem, Marco Antônio? Tudo bom, Alô. Marco, quando que o padrão foi reconhecido e oficializado pela FCI? Olha, ele foi reconhecido em 2004, oficializado, né? E a partir daí a gente ficou muito feliz e passamos a controlar oficialmente todos os animais, né? E com isso houve um reconhecimento internacional, né? E a nossa raça passou a ter projeções internacionais também, né? É uma raça que tem evoluído muito, não só aqui no Brasil, como fora também. Temos vários exemplares nos Estados Unidos, temos exemplares também na Finlândia, na França, né? E até com premiações também no exterior. Eu acho que é uma raça genuinamente brasileira e que nos dá assim, uma satisfação, um orgulho, né, enorme. O nome da raça, Fox Paulistinha, terrier brasileiro, qual é o nome oficial dela? Olha, de acordo com as regiões, né? Lá no Rio Grande do Sul é o Foquinho, né? Em São Paulo e região da Zona da Mata ali, indo até
a região de Uberaba, Uberlândia, é o Fox Paulistinha, né? E tem o Fox também. Na verdade, a raça ela é reconhecida e oficializada pela FCI e os registros, né, do terrier brasileiro. Então, a gente tem que ter essa bandeira aí dessa raça, que é uma raça genuinamente brasileira. Quais são as principais características físicas da raça? Sim, é um cão de pequeno para médio porte, né? O macho, por exemplo, pesa no máximo 9 quilos. É um cão curto, de cabeça triangular. A orelha lembra bem a do Fox Terrier inglês, né? Que é uma das origens da raça. E uma característica principal do Terrier brasileiro é, além de ser curto, eles terem a costela bastante arqueada. Isso devido a uma seleção natural, por serem criados em fazendas, né? Cachorro que precisava correr muito, então precisava de um pulmão maior. Então, essa foi uma característica selecionada naturalmente. E cores? Cores. O padrão admite 3 cores, que é o tricolor preto, que é preto, marrom e branco. Tem o cinza, que é chamado de azul, no padrão é caracterizado como azul, que é cinza chumbo, marrom e branco. E o fígado, que é um marrom bem carregado, um marrom mais claro nas faces e branco também. Quais características comportamentais? Sim, o Terrier brasileiro é um cão muito ativo, é um cão desconfiado com estranhos, tá, no primeiro momento, e que se apega muito à família, um cachorro extremamente apegado à família e que inclusive hoje tem sido muito usado como cachorro de cão-terapia. A gente tem exemplares já vendidos para pessoas indicadas por psicólogos, psiquiatras, para ajudar no desenvolvimento de crianças com alguma deficiência nessa área. Há casos que o pai de uma criança autista que adquiriu comigo um cachorro desse, me telefona e fala: Marco, veja a gargalhada que o meu filho está dando com a cachorrinha, sabe? E escuta a gargalhada e põe o telefone próximo ao menino para me escutar a gargalhada do filho. A satisfação do pai em ver o filho dando a gargalhada com uma cadelinha que pegou comigo. Você está entendendo? Isso é fantástico. Você diz que é uma raça muito rústica, né? Mas isso exige alguns cuidados especiais ou não? Não, não. Eu aqui não tenho nenhuma atividade, vamos dizer assim, de veterinário. Eu não tenho. Eu vou ao veterinário 1-2 vezes por ano levar algum animal. E olha que nós temos um número significativo. Nós estamos totalizando hoje na ordem de 30 animais, de filhotes a adultos. Vamos falar agora sobre gestação. Geralmente nascem quantos filhotinhos e ela é uma boa mãe? Olha, os nossos cães são cães que
tem muita rusticidade, né? Esses cães têm uma história que é conhecida de todos, de origem de fazendas e que vieram para o meio urbano. Com isso, trouxeram bastante rusticidade, né? E essa gestação é uma gestação normal, né? Produzindo aí de 4, 5, até mesmo um recorde que eu tenho aqui dentro de casa de 11 filhotes numa gestação, com a Jocasta Sabilô. Foi fantástico, inacreditável. E ela foi capaz de criar esses 11 filhotes. Então, Rogério, com todas essas histórias, todas essas características da raça, é uma raça que vale a pena criar? Eu acho que vale, e é um cachorro que sempre surpreende. Uma outra coisa interessante do terrier brasileiro, dificilmente alguém consegue ter só um. E é essa tranquilidade, sabe, é essa expressão de relaxamento que a gente vê aqui, né, frente a essas câmeras, as luzes, e a cadelinha jovem aqui, tranquila, calma, né? Agora, se eu fizer um movimento, também ela vai mostrar toda a agilidade, toda a energia e a esperteza que ela possui, né? Sim, é por aí. Por isso é que eu prefiro essa raça, viu? Este foi o programa sobre o terrier brasileiro. Na próxima edição, uma outra raça de cachorros. Sugestões? Escreva pra gente. Nosso e-mail é bicho@tvhorizonte.com.br. Até a próxima! Woo!